Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo que a gente inicia aqui direto de Israel Ashkelon, tudo bem com vocês? Muito bom dia, 8 e quatro da manhã, horário de Brasília, 1 e 4 da tarde, horário de Israel Eu estou muito feliz de estar com vocês nesta sexta-feira, na véspera do Shabbat Kodesh Para a chá da semana, porção semanal, Vairá, Quando a Shema aparece para a Rabbeinu, fala sobre a redenção Casamento de bem no Conde e muito mais coisa. Estamos aí no nosso Salmo 102, maravilhoso, que faremos junto hoje. E, Shalom aqui, muito bom dia, Antônio. Tudo bem com você? Adriana, Shalom, tudo bem? Antônio Firmo, que se completa completo a sua família. Amém. Rosana Letierre, tudo bem contigo? Shalom, a Adriana. Brito, que seja a procura completa de Nilson. E também para a paz de família. Amém. Marcos Almada, tudo bem com você? Jane, shalom, Vraha, Nilza, Paulo Roça, Ovira Garofalo, Magoveia. Norbelio, shalom, Professora Paula Matemática, tudo bem contigo? Ricardo Natan, Daiane Pires, Sabrina Hauck, João Ferreira, Ruth, Bertoldo, tudo bem? Simone Aragão, Milton Rimbo Kretov. Andréia Lubas, Fátima Benarroz, Evelyn, Ashira, tudo bem, Elizabeth? Shalom, Laís Ayala, Ana Stefani, tudo bem? Rudney Silva, Shalom, Salete Martins, Nair Andressa, Lázaro Galindo, tudo bem contigo? Antônio Cavalo, direto de Belém, Agnes, tudo bem com você? Márcia Negrão, Shabbat Shalom para você também. Robson Santos, Natânia Freitas, Rafael Vitória, tudo bem contigo? E a todo mundo que tá aqui chegando, André Xavier, como é que você tá? Alessandra Lopes, tudo bem contigo? É, Beto Silva Shalom. Muito bom estar tá com todos vocês, pessoal. Aproveita para curtir esse vídeo, tá? Curte o vídeo, se inscreve no canal, você que não é inscrito. E uma perguntinha, né? Você já assistiu a aula de quarta-feira? Goetia, Rei Salomão, 72 demônios do Rei Salomão. Tá uma bomba essa aula, você precisa assistir. Ellen Bays aqui, tudo bem contigo? Shabbat Shalom Michael Beniquiat, tudo bem contigo? Pessoal, todo mundo que está aqui, Salomovra, fico muito feliz de estar com todos vocês. Vamos que vamos aí para o nosso salmo, lembrando, né? Quem é, pode fazer em hebraico, faz comigo esse salmo, quem tá com o salmo aí perto de você em português, se embora também, para que a gente possa juntinho entoar aí o salmo 102, que tem palavras a mais, isso é tudo de bom. Evelyn, obrigado pelo teu superchat, cura completa de Alícia de um ano e quatro meses, que está resfriada, amém? Que a gente abençoe muito, obrigado pelo superchat, pela força aí ao com você. É isso aí, Lázaro, vamos curtir compartilhar, café cabalista da Berta aqui chegando. Berta? Oi. Além de ser Ah! tempo para a Berta em hebraico aqui, ela me permitiu. Hoje, pessoal, aniversário da rabanita Berta nesse Shabbat. É óbvio que a Shem né? Só coloca datas sagradas para a Rabanit Berta, né? Então, a Berta faz aniversário hoje à noite e amanhã de dia, né? No calendário gregoriano dia 29 de janeiro daqui é a é um mês, mas o calendário judaico é hoje à noite, então parabéns aí para minha esposa, para Berta, que é a base aí do sucesso da casa, da Torá, da, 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 do Rinur, né? da educação dos filhos e toda a estrutura para a gente poder ter o Torá com você. Então, Baú Hashem, obrigado aí, Nair, pelo feliz aniversário, Alice também, fez aniversário da Berta, muita gente botando, uau! obrigado, obrigado Rosélia, obrigado Rosana, Rubedio, obrigado, André Santos, Priscila, Bueno, Rafael Vitório, obrigado, Robson, obrigado, Gisele, Matilde, obrigado a todos vocês, Luciano, obrigado pelo superchat, que a gente te abençoe muitíssimo, Janete já, poxa, obrigado a todo mundo, galera, uau, tanta mensagem de parabéns, obrigado aí, vou mostrar para Berta, vou mostrar para Berta, porque mesmo quando acaba aqui a aula, fica todas as mensagens, então, muito obrigado aí, a todos vocês, que estão mandando, é, Mazeltov fez aniversário para a Beta. Tá, muito obrigado mesmo. E simbora, pessoal, tudo certinho para a gente poder começar a nossa, o nosso salmo. Vamos que vamos, para a gente poder iniciar. תפילה לעניך יעתו ולפני אדוני ישפוך שיחו אדוני שמעה תפילתי ושבעתי אליך תבוא אל תסתי פניך ממני ביום צר לי הטל עלי אוזניך, ביום מקרם הערני כי חלו בעשן ימיי ועצמותי כמוקד ניחרו וכך העשב האיבה שליבי כי שכחתי מיכול לחמי מכל נחתי דווקא עצמי לבשרי דמיתי לכאן מדבר הייתי כחוס חורבות, שקני טבע כי ציפור בודד על גג כל היום חרפוני אויביי מעול עלי בנסבה וכיפה כלחם מכרתי ושיקוביי בבכי מסכתי מפני זמך וקצבך כי נשאתני ותשליכני ימי כצל נטוי ואני כעשב יבש ואתה אדוני לעולם תשב וזהיך לדוב אדוק אתה תקום תרחם ציון כי עת לחננה כבעה מועד כי רצו עבדיך את אבניה ואת עברה יחוננו, ויראו גויים את שם אדוני, וכל מלכי הארץ את כבודיך, כי בנה אדוני בציון נראה בכבודו. פנה אל תפילת הערער, ולא ולבזה את תפילתם, תכתב זאת לדור אחרון. ועם נברא אהליה, הלילי, כי ישקיף ממרום קדשו. אדוני משמיים אל ארץ איבית. לשמוע אין כת לפתח בני דמותה, לספר בציון שם אדוני, ותהילתו בירושלים, ביכה וצמים יחדיו. וממלכות לעבוד את אדוני עינה ודרך כוחי, קיצר ימי, אמו אמי לי, אל תעניני בחצי ימי, בדור דורים אותך, לפנים הארץ יסדת, ומעשי ידיך שמים, המה יאבדו, ואתה תעמוד וכולם כבגד, יבלו כלבוש תחליפיהם ויחלופו. tá o oita vezam pessoal Salmo 102 pancada muito bom muito bonito coisas maravilhosas né que são faladas aqui muitos Salmos tocam sobre o sofrimento do exílio como esse Salmo também fala a diferença é que ele toca na, na importância é né? altos e baixos na vida. Né? Esse é um ponto muito central desse salmo. Não é porque você está tendo sucesso que amanhã você estará tendo o mesmo sucesso. Não é porque hoje está difícil que amanhã também será difícil. Existem altos e baixos. De acordo com as suas ações e de acordo também com o objetivo que a que é de você. Muitas vezes você está sendo uma continuando a ser uma pessoa boa... E começa a ter menos sucesso. Por quê? Porque a não está querendo te dar desafios. A gente está querendo que você cumpra objetivos. A gente está querendo que você seja muito mais do que é. Então, esse Salmo, ele, ele, ele chama aqui o povo de Israel como um pobre. Por quê? Como um pobre que está no deserto, prestando a salvação de Hashem. Isso é sobre todos os sofrimentos que o povo judeu passou, e qualquer pessoa, de qualquer povo que se sente passando. Esse é um Salmo ótimo, para ser falado quando a pessoa está passando por grandes sofrimentos na vida. Então, esse é um ponto crucial. Tá? Ah, quando você passa por sofrimentos, você é chamado de uma pessoa pobre, porque você se sente um pouco inerte, sem força para continuar. Então, esse é o um momento que você tem que lhe expor e se em português, você tem que derramar as tuas palavras, do coração para a E quando você conta para a o que está sofrendo, conversa com a isso faz com que você fique mais forte. Porque você libera isso, você bota para fora. E você está fazendo isso com Hashem, aumentando a sua confiança e fé nele. Logo, o Hashem também vai te recompensar e ajudar você mais. Ele vai se tornar mais presente. Bom, isso é um ponto, né? Esse é o segundo ponto. O terceiro ponto que a gente fala aqui também é da ligação entre o exílio e uma reza mais atendida, ou seja, quando você está numa situação de sofrimento, tua reza é mais atendida, que está escrito na Torá. Lev nivze, não, não, não. Lev nitke, elokim lotivze. Um coração triste, a Shema ele nunca desprezará. A Shema não despreza um coração triste. Então a pessoa que está passando pelo sofrimento, a reza dele é muito forte. Então a gente aprende que quando a gente está em situações de deserto, que é como se a gente tivesse jogado no deserto, a gente começa a reparar nas pequenas coisas, como o Salmo fala. Olha aqui que ele fala. Ele fala que como um pássaro que está sozinho ali em cima de um de um de um telhado. Ele fala aqui ó no versículo 7, da mitli mitbar eu me pareço com uma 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 ave é, bonita do deserto, mas que tá lá sozinha, pressão de ajuda. Ela ali quando tá parada, quando você vê ela parada num deserto, em cima de um, uma parte de um cactus que não tá furando o pé dela e ela tá ali parada, o que, que você imagina? Você imagina ela tá frita? Você imagina ela não tem água, ela não tem comida, ela não tem nem onde pousar direito? Já era. E não é verdade que ela vai viver anos e anos e anos. Por quê? Porque justo pelo fato dela de estar no deserto, ela está muito mais próxima de chamar a Shem. Quando a Shem te coloca no pedestal, ou quando você se sente no pedestal, o que está tudo bem, sentir em cima não significa soberba, apenas significa que você está feliz, que a Shem está te dando sucesso, normalmente faz com que haja uma desconexão de rezas. A pessoa fala, pô, está tudo bem. O que é? Eu vou ficar... Me lamentando do que está tudo bem. Hashem, obrigado. Como se fosse. Hashem, se precisar de você, eu falo contigo. Hashem não quer isso. Hashem não quer que seja desse jeito. Ele quer que a gente esteja conectado com ele. Quando está tudo fácil, quando está tudo difícil. Por igual. Porque tudo vem dele. Quando está fácil, vem dele, quando é difícil, vem dele. Quando você está com saúde, vem dele, quando você está com uma doença, vem dele. E no final das contas, tudo é Hashem. Então se você está com ele em todas essas situações. Todas elas vão se tornar mais agradáveis e doces. Muitas pessoas falam para mim, né? Rabinelial, o que, que eu tenho que fazer para sair de tal sofrimento? E a minha resposta, não desprezando o sofrimento de ninguém, até porque eu também sou ser humano e passo por sofrimentos, eu digo a vocês. Se vocês acharem que vão estar tranquilos apenas quando o desafio atual desaparecer, você sempre estará enganado. Número um. Porque sempre haverá um desafio atual. Número dois, porque você precisa ser feliz e tranquilo agora para poder enfrentar o que são os problemas. Se você o tempo todo utilizar como argumento covarde, entre aspas, argumento agressivo, tentando obrigar a Shem. Do tipo Hashem, como você quer que eu sirva você passando por essa situação? Não tem como! Você já está justificando, você não está rezando para Hashem. Você já está se justificando pelo que você não vai mais se manter com fé, confiança e otimismo. E esse não é o caminho. O caminho é: Hashem, me dá força e consciência para ser forte e feliz agora com os problemas pela qual estou passando, para que dessa forma eu consiga passar no futuro próximo por todos os problemas que eu esteja passando. Essa é a ideia. É, esse, é, esse é o objetivo de quando nós estamos passando por algum é, Desafio. Pessoal, mais de 215 pessoas ao vivo, que número lindo de pessoas, em plena sexta-feira com a gente, aproveitar para fazer a braha, quem tá ao vivo, fala amém, baú, ratado, haolam, Maravilhoso café, como sempre. É, Rabanito Berta, Café Cabalista. Bom, esse é o, é o, é o é a ideia, né? Tem um versículo também interessante aqui, ó. Cadê? Ah, eu pulei o versículo, ó. E você para sempre Hashem, estará sentado, ó. Versículo 13. Ve'ata Adonai le'olam le'dor vador. E você ache para sempre estará sentado. E a sua lembrança será para toda a geração. O Maimonides escreve aqui no livro Guia dos Perplexos que Toda vez que está escrito sentar numa questão espiritual, para algo espiritual, significa que está ali estável, sempre com a mesma força. Com a, a força que ele tem agora é a mesma que tem antes. Então, Hashem, você é a mesma coisa do que é. Então você é, foi e será sempre o mesmo, o Todo-Poderoso. A tua piedade continua sendo a tua piedade. A tua severidade quando acontecem coisas ruins, pessoas fazem coisas ruins, vai continuar sendo igual. Você é o mesmo Deus. Então a gente sabe, fica tranquilo, que a gente pode ser rezar da mesma forma. Porque Deus não muda. Ah, Deus se trabalhou, Deus é, agora está mais irritadíssimo. Deus me livre. Todos esses conceitos são humanos. A chama, ele está acima de tudo isso. Ele criou bem e o mal, o céu e a terra. Ele criou. O sentimento de piedade. Ele está acima da piedade. Ele é piedoso? É. Mas ele está acima da piedade. Ele não é limitado à piedade. Porque senão ele seria só a piedade. Ele não seria o Todo-Poderoso. Ele é tudo e está acima de tudo. ou O que, que, é? que, que significa que a Shema é tudo e está acima de tudo, pessoal? Para não parecer que eu estou falando qualquer coisa que pareça bonita espiritualmente. A chama, ele é a criação e o Criador. Quem ensina para isso para a gente? É o Maimonides. No Sefer Amadá, Livro da Sabedoria, que explica lá a desde o começo. Livro da Sabedoria, antes de começar os 603 mandamentos. No Sefer Haravá, quando ele fala sobre amor a Hashem. Hashem, ele é o sabedor. Ele é a própria sabedoria. E ele é o conceito que está sendo compreendido. Entendeu? Ele é tudo. Ele é o entendedor. Ele é o que gera o entendimento. Ele é o começo, meio e fim de qualquer processo existente na vida. Por isso esse versículo é tão poderoso, o versículo 13 aqui. Vê tá, adonai olam vador. Você achem estará o quê? Fixo. O que você é. Você nunca vai deixar de fazer as, nunca vai é, é, nunca vai deixar de fazer as promessas que você é, garante nunca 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 você nunca vai deixar de fazer nada do que você já faz pessoal lembrando aqui Rubia fez uma pergunta lembrando que hoje é, é virada de ano né no calendário gregoriano bem lembrado Rubia porque muita gente pergunta isso mesmo né então vamos vamos falar disso rapidamente para a gente poder fechar Rubed ó, Benoa pode comemorar o réveillon Bom, no aspecto de ver, no aspecto de querer. É um feriado, vamos comer junto com a galera, vamos juntar a família, vamos. Normal, normal. Né? Jogar lentilha, arroz, vestir de branco, porque aí eu vou ter mais só, tudo isso é besteira. Agora, é, é questão religiosa, achar que o, a virada do ano tem algum poder, tudo besteira, porque aí vai se basear em alguns conceitos de idolatria e vai se basear também em São Silvestre. <laughs> que, que, ou seja, está tudo errado. Que aí teve até atos de antissemitismo no Réveillon, né? de novo, igual Natal, Réveillon, em alguns lugares chamado São Silvestre, que está ligado a uma caça às bruxas para matar os judeus nesse dia. Então, assim, a, só que a gente não tem que ser noia. Ah, porque um cara fez uma maldade lá, eu não posso ver fogos. Não, não é verdade, não é assim. A Toré é sábia, ela não é presa, sabe, cabecinha quadrada. Você quer ver fogos? Veja fogos. Você quer ver um programa na televisão que fica mostrando os fogos de Copacabana? Tá tudo bem, não tá fazendo nenhuma proibição. Agora, galera, esse dia tão importante, que é poderoso para mudar o nosso ano, vamos nos vestir de branco, vamos jogar lentilha, vamos dar três pulinhos no mar. Aí tudo isso tá errado, tudo isso entra em idolatria. Tá bom? Simples, tudo que você faz com bom senso é um feriado tá todo mundo sentando comendo se divertindo eu também estou de férias no trabalho nesse dia então vamos fazer o seguinte vamos juntar e vamos é, é pessoas e vamos comer eu vou estar tá comendo é Shabbat, <laughs> nem sabia nem lembrei que tinha virada de ano pelo menos hoje né eu sei que dia 31 tem vamos estar tá no sábado comendo ou seja você pode fazer pelo teu motivo pessoal o teu feriado mas não vamos comemorar a virada do calendário gregoriano que está conectado ao São Silvestre e que parte do motivo que esse dia foi abordado e é que tem a ver diretamente com o antissemitismo? Não, não é isso que eu quero. Não é isso que eu quero colocar para mim, tá bom? Então quer ver uns fogos? Quer comer um pão de queijo? Ficar olhando para o céu? Ou não fazer nada um pouco porque esse dia é feriado? Normal, você poderia fazer isso em qualquer feriado do ano. Quer fazer coisas específicas acreditando que essa época tem poder? Ruim, problema e pode entrar em idolatria. Tá bom? Galera, vai torar na veia. Eu quero aproveitar, obviamente, agradecer a quem fez doações aqui quando eu já tava falando, né? Deixa eu ver se eu acho todo mundo. É, a Evelyn foi que eu agradeci, então peraí. Luciana Moura muito obrigado pelo teu super chat, pela tua doação, que a gente te abençoe muitão. Ellen Benzequir, super obrigado pela tua doação, que a gente te abençoe hoje e sempre. Ana Luísa, muito obrigado pela tua doação, que a gente te abençoe muito, cura completa para Sofia Batsofia Sofia, amém. Luciana Moura novamente muito obrigado pelo super chat, que a gente te abençoe muito. Milton Urein, <laughs> obrigado. Rabanita, até os 120 anos, com muito café cabalista, o alto. obrigado Milton, pelo carinho, pela doação que a gente abençoe muito. Ruth Bertoldo, obrigado pelo superchat que a gente abençoe muito. Marcos Santos, muito obrigado pelo teu superchat, que a gente abençoe muito. Ros Rosélia Gonçalves, muito obrigado pelo teu superchat, que a gente abençoe muito. Jana Barros, muito obrigado também pelo Super chat que a gente abençoe muito. Obrigado a todo mundo que está curtindo. Obrigado a todo mundo que está compartilhando. Obrigado a todo mundo que está se inscrevendo. Obrigado a todo mundo que está passando os vídeos do nosso canal para todo mundo. Obrigado. Norbélio, obrigado pelo Super que a gente abençoe muito. Danilo Rodrigues, obrigado pelo Super que a gente abençoe muito. E Rafael Vitório, obrigado mesmo aí pela tua doação. Rafael, que a gente te abençoe muito. Shabbat, Shalom meu com muito, muito sucesso aí. Já te conheço, né? Bem, fizemos aí uma, uma orientação pessoal. Tua esposa também fez com a Arabanita Berta. Que a gente abençoe muito vocês. E também obrigado a Jana Barros novamente pela, pela, pela superchat, que a gente abençoe abençoou muito. Retri, retribas, obrigado pela tua superchat, que a gente te abençoou muito. Cura completa para sua sobrinha, Ana Clara. Amém. Pessoal, vai torar na veia. Obrigado a todo mundo está desejando um feliz aniversário para a Banita Berta. <laughs> é... Eu faço umas piadinhas aqui com ela, mas enfim, deixa para outra, para uma próxima vez. Pessoal, que a Senhora abençoe muito vocês com alegria, com decretos doces. Não deixem de entrar no nosso site torarcomvocê.com e assinar. Isso é para teu o benefício, tá, pessoal? Você quer aprender a torar e quer é, cada vez mais se aprofundar no Judaísmo? Entra no nosso site aqui embaixo, ToráComVocê.com, e é só assinar o nosso plano mensal. Assim você vai ter acesso de imediato a todos os nossos cursos. Se mais à frente você não gostou, é só você parar que o próximo mês não continua, tá bom? A cobrança, nem você precisa estar assinado. Você fica livre, tranquilo, estudando muito a Torá. É isso aí, pessoal. Tudo de bom. Shabbat shalom. Lembrando que ontem teve corte também especial no é, vídeo de corte. Sábado à noite tem corte, são oito vídeos por semana. Não é vídeo todo dia. É os sete dias da semana e mais um. Nós temos oito vídeos por semana e assim vai continuar sendo com muita bomba com a permissão de Hashem. Vai torar, pessoal. Tudo de bom. Shabbat shalom e até a próxima.